carreira aqui, ó. Agora vamos direto à boca dele. Vamos direto à boca dele. Vamos à boca agora. Vira a boca dele, vira. Aí, vamos esticar. Peraí, peraí. Peraí, vai fazer o balão. Agora até que enfim, hein? Você vai fazer alguma coisa, né? Vamos, vamos. Devagarzinho que dá. Eu tenho que ir mais pra isso. Não, vem, vem, vem pra cá, pode vir. Pode vir, pode vir. Tá bom, aí tá bom, aí tá bom. Vamos embora, pode vir. Aí tá beleza. Agora tá muita boca, não tá muito. Isso, vai aí, isso aí. Não é mais não, mano. Ô, vai devagar lá que tem um buraco aqui. Tá, agora vem aí. Meu, vai ter que descer e ver. Devagarzinho, devagarzinho, que tem um buraco como aqui. Como tu fala, Miliano? Vem pra cá, vem pra cá, vem assim, ó. Tá falando a boca, de pé? É um bogão, é um buraco. Vai. Cuidado, cuidado com o buraco. É, joga pra lá, pera aí. Aí, depois você pode ficar mais tarde, tá ligado, né? Cláudio, você? Uma boca pra lá mesmo. Segurar o palanho. Não, é uma coisa que eu tô com vontade, ó. Eita, de bom viver! Dos naipes. Não é um trufe. 28 metros. Olha aqui,
Deixa ele correr.
Vamos, vamos, não, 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 não
Não, não, mas que vamos zoar, aí? De gente, velho. Mas não vamos zoar, não, gente. Não vamos, não. Ó, que aí, né? Ô, ô, gente. Uma quinta-feira, velho. Mas, ó, o cara veio puxar pra dentro, antes da casa, antes de lá fora.